Miami Grenzland. Nice Miami Grenzland. Rüber. Edson Melo, oficial, subindo aqui a serra para São Paulo, Santos, São Paulo. Acabei de sair aqui agora de Santos, litoral de São Paulo, da praia, agora subindo aqui a serra. Então, para quem não conhece, okay, isso aqui é a rodovia Imigrantes, beleza? Subindo aqui da serra aqui de Santos para São Paulo agora, neste momento aqui.
Pessoal, já chegando já aqui em São Paulo, ok? Capital aqui já. Então, se você gostou do vídeo aí, segue aí, comenta, fui e até o próximo vídeo.